Olá, como vão todos? Boa noite. Para mim é um grande prazer estar aqui hoje com a minha rotina de jornalista nessa cidade louca, né? Que a gente tem muito mais notícias ruins no ar do que notícias boas, infelizmente. Tem sido, para mim, uma guerra tentar emplacar matérias boas, do bem, de coisas incríveis que acontecem no nosso dia a dia. E essas três mulheres são incríveis. Então, estar aqui do lado delas hoje, tendo essa conversa com vocês, para mim é um grande prazer e uma grande honra. Aí eu queria começar, é lógico que elas dispensam apresentações, Bianca, Daniela, Lanlan, mas eu queria começar com elas falando um pouco, aqui a gente tem uma plateia de várias idades, queria que elas voltassem um pouco no tempo agora, nesse momento, pum, chegamos aqui, todo mundo reunido, e lembrassem de quando elas fizeram a virada, quando é que vocês decidiram, você é uma família que respira música, né? Enfim, quando é que decidiram que a música ia ser o ganha-pão? Não, eu não só gosto de música, eu só não gosto de tocar. Eu quero fazer isso da minha vida. Isso vai ser a minha profissão. Aí eu queria que cada um falasse um pouco desse momento, né, que vocês falaram, não, é isso que eu quero. Pode começar com quem? Você estava me contando isso lá atrás, então vamos conversar com você, Daniela. Não, assim, eu realmente não imaginaria que eu ia ser musicista, né? Eu saí da escola, passei para 5 faculdades diferentes, falo isso sempre para os meus alunos. Passei para economia, direito, história, comunicação, fiz também. E fui cursando, mas aí já tocava um pouquinho, mas quando deu assim, 19 anos, eu já estava fazendo curso na Musearte, eu falei, preciso fazer música. Fui para os Estados Unidos, quando eu voltei, eu já fiz faculdade, fazer Unirio, e falei, não, foi um turning point aos 20 anos. Foi. Naquela época, o mundo ainda era analógico, né? Não era digital. Então, o negócio de ser musicista, de entrar na música, era uma coisa, né? Você ia ter que ter uma gravadora, enfim. Foi, em algum momento, você encarou isso como um grande negócio? Assim, a sua família te apoiou? Como é que foi? Minha família me apoiou. Minha mãe está até aqui. Segue apoiando. Eles gostavam, assim. Porque, na verdade, eu nem pensava muito assim, no negócio do trabalho, não. Eu pensava no estudo. Eu queria estudar música, eu queria arranjar, eu queria se compor, eu queria ser boa no instrumento. Então, nem pensava muito com a lógica do trabalho, mas com a lógica da arte. E, enfim, depois, claro que a profissão veio acontecendo junto, mas na mudança mesmo foi estudar. Para você, Bianca, foi diferente, certamente, essa história? Um pouco. Sim, porque minha família ela cultua música há muitas gerações, né? O primeiro que a gente sabe é o meu bisavô, que veio da Itália, da Sicília, que era um compositor e que foi quem residiu no Carmo, que é a cidade que meu pai nasceu. E, assim, a música, como eu estava comentando, é o ar que a gente respira. Assim, a maneira de se comunicar, a arte é a maneira de se comunicar na minha família. Assim. Então, é um mundo... Hoje eu estava pensando sobre isso. Assim, existe a realidade e existe a realidade que, para a gente, é a realidade artística na minha família. Então, essa coisa de você estar viajando é o dia a dia. Assim. Quer dizer, a gente é super prático, mas, assim... Então, o que aconteceu foi que... Enfim, sempre tivemos música, sempre participamos dos shows do meu pai, músicos que ele tocava, e ouvindo de tudo em casa. Minha mãe é atriz também. Então, quando eu comecei a estudar, enfim, eu e meu irmão é músico também, e com 15 anos, o meu pai teve a ideia de nos trazer, a mim e meu irmão, para o palco, para começar a viajar com ele. Para estar mais próximo, porque o músico está sempre distante. E, naquela época, graças a Deus, agora está mudando, mas, assim... Os homens eram muito distantes dos filhos músicos. As mulheres ficavam mais em casa. Então, minha mãe ficou mais e meu pai estava sempre viajando muito. Então, ele decidiu trazer o que foi a coisa mais assim, incrível, a ideia mais genial que acho que ele já teve na vida. Porque o pai e o músico, o gênio, se tornaram a mesma pessoa. E o amigo, e a pessoa do dia a dia. Então, assim, o palco para a gente é realmente a sala de casa. Assim, porque eu comecei a tocar com meu pai e com meu irmão. E aí, quando eu tinha 18 anos, eu não cursei, mas eu amava 1000 matérias, eu fazia Olimpíada de Matemática. Eu era tipo, muito animada com tudo, mas assim não tinha nem o que decidir, porque eu já tocava, eu viajava o mundo já com meu pai. Então, foi assim. E o que acontece com uma referência legal, baseada nessa sua pergunta, é que, assim, como meu pai
citando ele como exemplo maior, assim, na minha família, como ele é muito prático, um cara muito organizado financeiramente, assim, tem uma mente muito antenada politicamente e tudo, eu nunca tive uma referência que música é difícil financeiramente, entendeu? Porque a gente, ele sempre mostrou que você pode seguir o seu sonho, pode fazer a sua música autoral e ter noção e fazer uma carreira. Então, eu nunca tive também medo de fazer, nesse sentido prático. Às vezes, muitas vezes acontece, né? Então, foi, aí segue até hoje. Fluiu. E você, Lala? Bom, lá atrás. É legal que são três histórias diferentes, né? Três mulheres diferentes. Eu sou de Salvador, que é a terra do ritmo. E quando eu tinha uns, acho que minha mãe, ela contou isso outro dia, ela sempre quis fazer artes. E, na época, a mulher tinha que cuidar dos filhos, né, mãe? Ela também está aí hoje, veio de Salvador. A mãe tinha que cuidar dos filhos, ficar em casa, cozinhar e tal, tal, tal. E ela não pôde estudar artes. E acho que por isso também ela incentivou a gente. Eu me lembro que acho que a gente quis um violão, não sei se foi eu ou minha irmã mais velha, que a gente pediu um violão assim com os 13 anos. E ela falou, ok, dou o violão, mas vocês vão fazer aula. Aí a gente fez aula de violão, foi o meu primeiro instrumento. Fizemos aula com Cezinha Mendes, na época em Salvador, de violão. E aí eu tinha uma conexão com os blocos afros, que eu adorava ir para os ensaios dos blocos. Então, acho que eu já tinha esse apreço assim, pelos batuques, pela bateria, pela percussão. Aí, depois, eu ganhei um disco do Led Zeppelin e aí descobri o John Bonham. E aí formei logo minha primeira banda. Então, eu acho que eu já sabia que ia ser música, acho que desde ali, porque era o que eu gostava de fazer e fazia com muito. Também não sabia que eu ia assim viver disso, não achava que aquilo era um trabalho, né? E eu me lembro sempre, que nessa Lana, época sempre bateria e percussão, sempre foi violão. Violão foi meu primeiro instrumento, mas eu comecei a tocar, já fazia umas músicas, já peguei o instrumento e comecei a compor. Aprendi alguns acordes, já fiz logo música. Aí já fazia música e tal, e sempre nessa área, acho que porque gostava de também de... Eu fazia música, acho que as palavras me davam as melodias, então eu sempre fiz música, apesar de ser um instrumentista, eu sempre fiz música com letras. Olha. E agora, de uns 2 anos para cá, é que eu fiz o meu primeiro trabalho instrumental, então toda besta aqui no meio das meninas da música instrumental. Mas, enfim, nessa época, minha irmã formou uma banda, ela chamou as meninas da escola de música, ela era um ano mais velha que eu, E ela formou uma banda e convidou umas meninas da escola de música e todas tocavam instrumentos de corda. Tem uma que é a Luiz Rabelo, que está ali, que eram das meninas da escola de música da Bahia, da UFBA. Então, eram 3 mulheres tocando os violões. Aí começaram a ensaiar com a minha irmã, que também tocava violão. As 4 sentiram a necessidade. Eu acompanhei isso. Isso foi o que me deu esse clique que você perguntou. Quando foi esse clique? Eu vi os ensaios ali delas. Eu era pirralha, eu não tocava nada. Assim, arranhava um violão, fazia lá minhas musiquinhas, mas ninguém queria saber. Aí eu ficava ali assistindo os ensaios. Um belo dia, uma das meninas fez, pô, tá faltando ritmo. Acho que a gente tem que chamar. Mas acho que não tinha nenhuma mulher na escola de música que tocasse. Como eram só mulheres, acho que elas buscaram uma mulher. Como não tinha, não sei quem foi das meninas que falaram assim... Uma delas falou assim, tem um menino que toca percussão, que toca ali num barzinho ali perto, aqui perto, na Pituba. Esse menino é Carlinhos. Chega Carlinhos, de 17 anos, com aquele cabelo black, era Carlinhos Brau. E aí monta uma bateria lá em casa e começa a tocar com as meninas. Aí eu fiquei maluca. Quando eu vi, uma hora, minha mãe fazia um lanchinho. Na hora que eles iam para o lanchinho, eu ia para a bateria. E tudo que o Brau fazia, eu tentava reproduzir. Aí um belo... Eu tô lá. Aí ele saiu assim. Quem é que está tocando? Aí fiquei super envergonhada. E aí foi o clique, porque aí ele virou para minha mãe, para meu pai, vocês têm que dar uma bateria para ela, ela tem muito ritmo, porque eu imitava tudo que ele tocava, né? Então, foi esse momento assim que foi o clique mesmo para percussão e bateria, que já foi tudo meio junto ali. A gente está aqui num evento que é Digital Music Experience. Aí eu fiquei pensando, Digital Music Experience, vem cá, vou ter que relacionar essas 3 instrumentistas com esse mundo digital, enfim... E aí eu queria saber o processo criativo de vocês. Como é que se dá? Eu acho que todo mundo tem uma curiosidade de saber se é uma coisa tão natural, né? Foi, pensou, escreveu uma música fantástica e vai apresentar. Como é que é o processo criativo de vocês? Você começou, era uma época do mundo analógico, né? Era o bolachão,
né? E depois o CD, que veio o mundo digital. O seu processo criativo mudou muito do início para cá, para hoje, quando você vai produzir uma música, Dani? Tudo mudou, né? Porque assim, a gente conseguiu um livro para estudar música, você tinha que importar, a gente importava os LPs, né? O CD foi vindo depois, né? Pedi um LP de Natal, né? LP, aí ficava esperando Natal para ganhar aquele disco, ouvia 100 vezes o mesmo disco. Inteiro, de cabo a rabo, virava o lado B, tinha o lado B, que não era tão conhecido. Mas, enfim. Mas tudo, hoje em dia tudo é diferente. Eu tinha, eu lembro de eu ir no MIS, no Museu da Imagem e do Som, para copiar a partitura de choro, porque não tinha. Não tinha álbum de choro. A gente copiava Paulo Moura, você tinha que pagar para ficar lá copiando, transcrevendo partitura. Não tinha. Então, todo esse processo hoje em dia, você tem tudo na internet, né? Tudo do YouTube, Spotify, os CDs. Para produzir a música também, você tem. Agora, a gente tem estúdio em casa, você grava em casa, né? Produz com as composições, eu já testo, eu gravo, se eu quero fazer uma composição com os meus, sei lá, eu gravando um naipe de meus saxofones, eu me gravo, eu testo em casa e depois eu vou no estúdio gravar. Quer dizer, tem toda uma vantagem. Facilita, né? Vantagens. Da tecnologia, mas assim, a gente veio de uma. Eu cresci com outro processo, então às vezes é difícil algumas adaptações, especialmente na parte em que a gente tem que se tornar produtor da gente mesmo, né? O divulgador, né? Porque faz parte do trabalho do músico também, a gente se divulgar, mostrar. Então, muita gente fica muito tempo no Instagram, Facebook, então esse lado da tecnologia, para mim, às vezes é um pouco difícil, assim. Eu sei que é necessário. Mas queria focar mais na música, naquela coisa que você gosta de fazer. Às vezes eu fico de saco cheio. Me deixa em paz. Mas tem que fazer, porque a gente tem que mostrar, tem que estar mostrando o que a gente está fazendo. Mas tem lados muito bons, né? Eu gosto muito, né? Assim, especialmente dessa coisa da gente usar para a criação, né? Usar essas coisas da gravação, da experimentação, né? Muito bom, muito legal. Para você, Bianca, foi muito diferente. Você parece muito novinha, mas a Bianca não é tão novinha, tá, gente? Que horror, é porque, gente, assim, é numa boa. Eu perguntei a idade dela, ela fica assim. Porque ela parece muito nova. Eu já tava achando que ela nasceu nesse mundo mega digital. Não é bem assim. Gente, me chamou de velha descarado agora. Não, é porque não, eu tava achando que era bem mais velha absurdo que você. Absurdo isso. Mas, enfim, Bianca, como é que... Para você, a família, né, certamente produziu música de formas muito diferentes do que você produz hoje. O seu processo criativo, quando vem aquela inspiração, que às vezes 90% transpiração, 10% inspiração, mas quando vem, desde o início até hoje, é muito diferente esse processo? Na realidade, tem uma coisa que, assim, eu sou bem antiga. Talvez porque eu sou bem velha, então... Assim, eu sou bem antiga... Eu vou falar a idade dela, daqui a pouco. Não, mas assim, eu sou muito antiga no sentido de que, por exemplo, isso aqui para mim é impagável, entendeu? Assim, um encontro, você tocar com a pessoa, gravar ao vivo. Eu sou super a pessoa que grava e grava em cima e corrige, mas assim, existe uma riqueza de estar vivo presente. Isso não existe como substituir, entendeu? Assim, claro, é um outro caminho. Não é que também ninguém quer substituir, só estou comentando que até hoje, mesmo tendo ideias, experimentando coisas em casa, fazendo pré-produção, por exemplo, em casa... Quer dizer, os meus pianos em casa são horríveis, né? Então, para mim, é sempre maravilhoso ir para o estúdio, que tem um piano sempre melhor. Mas, assim, a Sheila está rindo, que ela me entende, a pianista. Porque, assim, os seus pianos em casa são sempre horríveis. Mas, assim, o que eu quero dizer é que, independente de poder fazer pré-produção tudo, quando está no estúdio tocando, eu sou daquela que, assim, o erro ele faz parte da gravação, entendeu? Eu escuto eles, Regina, cantando, fico... Meu Deus, que coisa! Porque a coisa maravilhosa. Não só ela é uma coisa, mas assim, o erro é aquilo, é a vida. Então, assim, eu não sou muito a pessoa que fica corrigindo tudo, que quer tudo perfeito, que está alcançando essa coisa do digital que você pode mexer muito, entendeu? Em relação à inspiração, tudo me inspira, assim. Então, eu acho que a vida ela é uma fonte de inspiração constante. O piano ele é um instrumento. Que eu brinco, assim, você senta, qualquer um vai sentar ali e sai uma nota. Então, assim, é uma coisa muito incrível isso. Se você pegar um sax da Dani, você não vai conseguir sair nenhuma nota, entendeu? Então, assim, o piano ele é muito generoso.
Ele é um instrumento que você pode experimentar o que você quiser sem saber, e ele vai te ofertar ideias. Então, em relação à criação, assim, mais do que nunca, eu acho o piano uma fonte muito rica. Assim. Lalã, eu e você somos as mais velhas aqui. Então, abafo caso. Mas é, de lá de trás até hoje, mudou muito assim, o seu jeito de começar a realizar um trabalho? Mudou, isso muda na cabeça da gente, até porque eu peguei essa época, a época das gravadoras, né, Mazola? Eu peguei essa época e peguei a época também que todo mundo tem a sua gravadora, todo mundo se distribui, se produz, todo mundo se grava, todo mundo tem esse estúdio. Peguei a época que a gente gravava analógico nas fitas, e hoje tem essa possibilidade de você... Eu falo até que somos amigos do Pro Tools, porque você pode corrigir, pode pular, pode fazer. E é a forma da vida. Hoje em dia, a comunicação é tudo muito mais rápido, é instantâneo. Então, por exemplo, eu faço isso também. Eu estou em casa gravando, aí eu tenho que fazer um shake, que é uma coisa... linear, a música toda, para fazer ali uma base. Aí você tem a possibilidade de fazer um loop com isso, porque você tem que gravar rápido. Então, antigamente tinha isso, de você estar presente do erro. Hoje em dia você tem as possibilidades, mas eu também procuro achar uma equação que não fique tão... Porque eu acho que aí também perde a alma. E eu sou aquela pessoa que eu gosto do primeiro take, para tudo. E, às vezes, a gente não acha que está bom. Eu nunca acho que está bom um primeiro take, mas quando eu vou escolher entre cinco, é o primeiro que sempre vai. Porque é isso, é a forma mais... A gente é artista da música, então acho que tem essa coisa assim, eu sou muito ligada às energias, às coisas. Então, quando você... Aí depois você vai repetindo, a coisa vai ficando meio mecânica. Então, você racionaliza muito e vai perdendo essa beleza que é de estar ali naquele momento, aí você desvia a atenção, pensa numa coisa e você erra. Mas isso é, eu acho que é a beleza. Mas a gente tem que flertar com os dois mundos. Os meus instrumentos, eu falo que eu tenho um instrumento de R$1 que convive muito bem com uns que custam $1.000. Porque aí eu vou do primitivo, dos ancestrais, do birimbau, do atabaque de couro, da pele de couro de vaca, com uns pads eletrônicos. É isso, é passear por tudo, tá? Aquela surfada. E aí eu fiquei pensando na relação que a gente tinha com discos, né? Com encartes, como a gente olhava e lia a ficha técnica, e aí lia a letra de cada música, quem fez aquela música, quem participou daquela. Ah, mas o vocalista não fez essa. Essa é a autoria do instrumentista, enfim, do baterista. Ah, mas ele cantou, mas ele não é a autoria dele. Então, a gente tinha uma relação com o disco e com a música, com os músicos, o lado A, o lado B, que não era tão conhecido o lado B, muito emotiva, né? Um universo afetivo muito grande. Ouvia 500 vezes o disco do Legião Urbana. Enfim, o que vocês acham que, nesse mundo mais rápido, né? Mais acelerado, muitas vezes mais descartável, muitas vezes melhor, porque dá a oportunidade de você testar as coisas com mais rapidez, com mais facilidade. O que vocês acham que a gente perdeu e o que a gente ganhou? Se a gente perdeu alguma coisa. Isso que você falou faz... Né, dessa coisa, você não ter a ficha técnica, porque você, hoje em dia você vai nesses aplicativos Spotify, iTunes, não sei o quê, você pega uma música isolada, né? As pessoas hoje em dia estão lançando, né, singles, né? Então aquela história que um LP contava, né? Aliás, antes de falar, eu queria agradecer o Mazola, Dani, o Hugo, todo mundo aqui, né, pela oportunidade, porque é muito legal estar conversando, trocando essas ideias, você, Marina. Porque isso, você perde... Tinha todo um roteiro ali, né? Era praticamente uma como teatro, você tem um enredo ali, tem uma história ali por trás, né? Então, eu confesso que eu tenho uma certa dificuldade. Eu ainda penso com a cabeça antiga. Estou até gravando com a Sheilinha agora no CD. Gente, vamos lançar... Como é que a gente vai fazer isso? É CD mesmo? A gente vai lançar o CD? A gente pensa assim. Então é um... A Dani me deu o CD lá dentro dela. Eu falei... Nossa, que maravilha, adorei. Porque tinha o CD, o encarte, eu fiquei feliz, né? Você não me mandou um link.
Eu não sei ser de single, não sei, talvez tenha que mudar um pouco, mas assim, tem uma história, né? Tem um projeto, né? A gente quer contar aquela que a gente pensou, né? Eu penso assim, né? Começo, meio e fim, assim, de uma. Não sei. Eu tenho uma história muito engraçada para contar, que vai responder a sua pergunta. Na semana passada, eu estava dirigindo, porque é isso, no carro. É festival de jazz e festival de música popular, porque é maravilhoso. Você coloca o CD e fica ali. Pode estar o trânsito que for, que você está feliz. Você quer até que tenha trânsito. Ok, estava um trânsito e eu estava parado no Jardim Botânico e abriu o sinal. E eu acabei de voltar de uma turnê da Argentina, lotada de CDs, toda animada, e estava um pianista incrível. Aí eu falei, preciso ver quem é esse pianista. Eu bati no carro da frente, tipo assim, nível pessoa que bateu, porque foi ver quem era o pianista. Quando ele saiu, era um rapaz super querido. Ele falou, ah, você estava no celular? Eu falei, não, eu estava vendo o encarte do disco. Ele não entendeu nada. Eu falei, gente, maluca essa pessoa. Nossa jovenzinha fazendo isso. Então, assim, eu vejo quem está tocando. E já me aconteceu algumas vezes, com certeza com vocês também, de ouvir, gente, quem que está tocando isso, pelo amor de Deus? De enlouquecer. É o Shazam, né? Que capta a música, aquele aplicativo, capta a música e te dá... Mas só que não, né? Porque eu já testei várias e ele sempre erra. Então, assim, enfim. Mas só no sentido que, assim, eu tenho muito essa coisa de ver quem compôs, quem está tocando, assim, amo. Sou totalmente relacionada com um disco, assim, porque eu acho que é muito interessante, e com single também, mas é muito interessante você ver, por exemplo, a história de um artista, seguindo, por exemplo, a coisa do meu pai, que eu sempre tive muito próxima, você pode saber o que ele viveu na vida dele através da discografia dele. Então, isso é uma coisa muito linda, que, na verdade, o disco ele não é um produto perfeito, ele está contando a imperfeição e a descoberta da vida. Então, para mim, o disco é isso, ele é vida, ele não é necessariamente... Está perfeito ou não está perfeito. E o single também, eu acho que ele também tem esse lugar, mesmo se a pessoa corrige. Eu acho que, talvez por essa rapidez, tem uma coisa que eu acho bacana, você comentou o que ganhou. Eu acho bacana a pessoa poder criar a sua lista, isso eu acho legal. Eu sou de ouvir o CD inteiro, mas eu acho bonito também, porque você vai se descobrindo. O próprio DJ. Você vai criando, vendo o que você se identifica, que tipo de som você se identifica, mesmo Spotify que começa a dizer, o playlist que tem a ver com o que você... É bacana, por um lado. Então, eu acho que também traz um autoconhecimento. É disperso, mas eu acho que também traz uma descoberta de quem você é, né? Mas eu sou muito ligada até hoje. Amo disco, amo muito. Somos antigas, eu também sou. Eu também sou. Sou a mais velha, então. O disco não chegava muito rápido, assim, né? Naquela época, em Salvador. Então, a gente tinha a gente tinha tempo. Chegava um disco, você juntava uns amigos e a gente ia escutar aquele disco. E não chegava esses discos importados todos assim bem rápido. Por isso que quando chegou do Led Zeppelin lá, uau! Aí eu fui descobrindo. Então a gente juntava uma turma para escutar aquele disco, aí virava o lado B, aí comentava e via o encarte. Eu também gosto disso até hoje. E voltei ao passado, porque agora eu consegui doar, eu doei para o Retiro dos Artistas todos os meus CDs, porque já carrego 30 anos de percussão, de carreira, já carrego muito instrumento, a minha casa não cabia mais de tanto instrumento, então eu resolvi que eu ia me desapegar dos CDs. E por que isso? A música digital, o CD é digital também, então aí você fica guardando e não tem uma... não é um tamanho que você... É prático também, assim, de você ver as coisas, a ficha técnica. O CD já é muito pequenininho, então não tinha muito essa beleza. Aí você acaba que você jogava para o computador para ser mais... fácil de carregar nos pendrives. Aquela época tinha. Eu tive o Walkman, né? Com fita. Então, então a gente carregava as coisas. Aí eu fui vendo que eu guardava aquele bando de CD e a estante não cabia, tinha que botar mais instrumento, a casa já não cabia mais nada. E eu carregava aqueles. E meus cachês, eu gastava muito de disco. Era disco e instrumento, disco e instrumento. Eu acho que eu podia ter comprado um apartamento ou dois. Porque era disco e instrumento. Agora, aí eu doei todos os CDs e voltei a comprar. O que me interessa hoje em dia comprar e ter é o LP. Porque tem isso, tem o tamanho físico, tem essa beleza, tem as capas, né? Tem, se você falou da discografia, que você conhece ali
a história do seu pai através dos discos, e você e as capas também, você vai ver nas capas dos discos produzidos no mundo, acompanha assim, a história também da música, do mundo, né? A história das guerras, a história política do momento, você vai acompanhando ali, o disco tem essa beleza. E hoje em dia é chato, porque nem todo mundo, nem no Spotify você conhece, nas plataformas digitais, falei Spotify, mas são todas, você conhece ali o intérprete, a música de... Eu fiz uma música que a Bethânia gravou, e a música foi finalista do Grammy, melhor canção em língua portuguesa no passado. Aí, assim, a música é da Maria Bethânia, maravilhoso, eu já fico feliz porque é da Maria Bethânia, mas tem isso do autor, aí você, a gente que gosta de música, a gente vai lá para saber quem é o autor, quem tocou o instrumento, né? Mas as pessoas, de uma maneira geral, não sabem, então, assim... Você vê lá a música Roberto Carlos e tal. Essa música não é do Roberto Carlos, é daquele compositor. Essa gente que é da música que vai vasculhar e procurar isso e bater o carro procurando isso, né? Não é do universo coletivo, assim. Saindo um pouco desse tema que eu sempre trago, porque eu sou um pouco saudosista e isso é uma falha minha, eu queria trazer um pouco para o presente o fazer música. Eu queria que vocês me dissessem como vocês sentem, o que é o papel da música, né, hoje. Fazer música no Brasil, vocês que são grandes expoentes da música brasileira, como é fazer música no Brasil hoje, tendo em vista que a gente vive essa sociedade tão diversa, né, e esse país tão caótico que tem, né, nos dado... algumas surpresas, né? A gente tem tido algumas surpresas. Não quero entrar em política aqui, obviamente, não é um palco para isso, mas eu queria que vocês me dissessem qual é o papel da música hoje para vocês. Quer começar? Adoro! Você quer começar? Então, primeiro que eu acho que a música, independente de ter letra ou não ter letra, o som é abstrato, então, por si só, a música ela sempre vai ser libertária, porque ela te leva para um lugar que não é o físico. Pode também ser materializado no físico, mas assim, o caminho dela é um caminho que sempre vai gerar o etéreo, o sonho, a possibilidade, a realização. Então, assim, é sempre um meio positivo. É sempre a vida, é sempre o nascimento. Então, para mim, em qualquer época, a música e as artes, e mil outras coisas, né? Mas falando da música... Isso é num ponto. O outro ponto é que eu acho que, exatamente pela arte em geral trabalhar com o imaginário, pelo não tangível, todas as pessoas podem ser o que quiserem em qualquer momento. Então, se por um acaso, a gente estava conversando um pouco lá em cima, né? Se a gente tem uma vida ou uma realidade que seja sua pessoal ou do seu país ou do que seja, que tem uma realidade X ou uma limitação X, através da arte você pode criar a realidade que você quiser, e vivê-la, inclusive, né? E compartilhar dessa possibilidade e desse não aprisionamento. Eu acho que a arte é a liberdade. Então, e, obviamente, se tratando de hoje em dia, não só no Brasil, né? Assim como em muitos lugares, eu acho que a arte já demonstrou que ela é um possibilitador de mudar a realidade social do país, de mudar a realidade humana das pessoas, inclusive nós que somos músicos. A gente está sempre evoluindo, mudando com a música. Então, eu acho que a arte assim, é o fundamento base, sabe, da existência, porque ela traz irmandade, aceitação, amor, tudo. Miscigenação, o Brasil é mistura, gente. Então, assim... É o resumo. E o Brasil, a história do Brasil tem a arte como base. Então, eu acho que é o fundamento de tudo. Para você, Lá. Eu acho que sem a música, isso ia ser tudo muito chato. Muito sem graça. Então, eu acho que a música salva, a música, aquilo que você falou e sintetizou. O que é a DMX? É um suspiro. A música é isso. E acho que vai passar, vai ter tempo bom, vai ter tempo ruim, vai ter tempo próspero, vai ter tempo com muito investimento para a cultura, vai ter tempo que não tem. Mas o artista, a Bianca estava falando isso, a gente não para. A gente não para de produzir. Desliga, a gente, né? É a nossa vida, a gente não desliga. Eu sei fazer música, é o que eu faço, e cozinhar, mas...
Então, assim, eu não paro de fazer nenhuma das duas coisas. É sobrevivência, é alimento mesmo. Então, não, acho que independe. Acho que esses momentos, inclusive, os artistas, tem gente que chora e tem gente que vende lenço. Acho que o artista, ele vende o lenço, porque ele se recria, ele se une nesses momentos, ele se inspira. O artista tem essa obrigação de ser revolucionário. É, e ele é. Então, acho que a gente faz isso naturalmente, assim, é orgânico, né? Tá falado, né? Mas assim, tem esse lado assim, que é o lado da socialização também, porque a gente usa a música também, às vezes, para encontrar as pessoas, né? A gente usa a música para educação, né? Eu trabalho muito com educação também. Então, você usa isso para você integra as pessoas, você consegue criar respeito, porque você vai tocar junto. A gente quer que a música seja também um gerador de ética também, né? Entre quem está tocando. Então, você não vai querer, né, ou solar mais, você está sendo um idiota, se você, né, ou aparecer mais. Então, tem toda uma relação que é vida, né? Que é como a gente vai se relacionar, como você fica imaginando que vai ser a tua ação, assim, o teu se comportar na vida, né? Então, o que é importante para você? E essa coisa que você falou da mágica, né? Do momento, porque a gente, num palco, a gente pode criar tanta coisa bonita, tanto sentimento. É tão bonito, às vezes, você ver volta das pessoas quando se emocionam, porque a gente se emociona junto também. Você vê uma pessoa chorando ali, eu fico completamente mexida. Vou dormir enlouquecida. Então, assim, é um bate-volta. Tocar para dança, quando você vê o pessoal dançando, é extremamente maravilhoso, é uma troca. E acho que a música tem esse poder, né? E sabe um negócio que eu acho interessante, que, baseado no que a Dani falou, assim, você falou da coisa do encontro, né, dos músicos tocarem. A música é uma linguagem universal. Então, assim, você vivencia a unidade, entendeu? É a origem, a diversidade, mas a unidade na diversidade, através da música. Você pode tocar com qualquer pessoa do mundo. Independe de linguagem. É, a Lanlan estava contando tanta coisa linda. Então, ele traz essa noção de unidade mesmo. Eu queria que você contasse, Lanlan. É tão legal a sua história que teve com a... Como é que Sagrace Menga. Sagrace Menga. Então, que todo mundo saiba um pouquinho dela. Assim. Então, é isso que a música proporciona, né? Esses encontros, assim. E eu tocou o telefone, uma amiga falando, Lan, vai ter um evento em prol dos refugiados, queria te convidar para tocar, fazer um show com uma cantora refugiada do Congo. Você abraça a causa? Eu falei, claro, é um evento beneficente, tal, no Museu do Amanhã. Eu falei, pô, eu queria conhecer ela. Eu estou fazendo um show no Carlos Gomes, Glaucio Gil, em Copacabana. Estava fazendo um show ali com o meu trio e falei, pô, traz ela, porque vai ser uma forma também dela ver se ela quer tocar comigo, assim, sei lá, me conhecer já no palco, porque é a melhor maneira, né? Aí ela foi, conheci, aí falei no dia seguinte, convidei para ela ir na minha casa. Ela chegou lá na minha casa e a gente ia fazer um show inusitado, maravilhoso, porque é uma baiana. Uma baiana de mais de um estado negro e uma cantora africana de um continente negro. Ou seja, também acho que isso essa miscigenação... eu tocava... A africanidade estava na tua veia. E era já, um show inusitado, eu falo, porque era um show de tambor e voz. Percussão e voz. Éramos nós duas. Não tinha harmonia, não tinha... E aí a gente se entendeu muito bem. Ela cantava lá as músicas do dialeto dela em congolês, não sei que ritmo que era, zouk, mas eu tocava tudo, para mim era Bahia e dava certo. Aí ela começou a dançar, eu falei, tá dando certo, acho que estou tocando uma música africana, que um ritmo que dela que eu nem sei, mas está rolando. E no final, o show era 15 minutos, virou 30 minutos, aí no final eu falei, o repertório, aí eu comecei a puxar, eu não sou daqui, marinheiro, no final ela já estava marinheiro, só... Foi maravilhoso, aí no final ela aquilo ali podia acabar e a gente nem se encontrar mais, né? Aí ela, na hora de ir embora, assim, ela olhou assim no branco, assim, no preto do meu olho, assim, ela olhou e fez assim, não esquece de mim. Aí aquilo me... Eu fiquei assim com emoção e com a responsabilidade de conduzir, de criar uma história, uma oportunidade, oportunidades para trazer ela, né? Porque eu também não ia simplesmente dispor do tempo. A vida dela é bem difícil. A vida dela, né? É bem difícil. Bem ela difícil, se vira aqui, ela tem uma filha, agora teve um menino, e o marido trabalha, e ela é cabeleireira, ela
costura, mas é uma cantora incrível. E aí, toda oportunidade que tem, inclusive, teve uma aqui no Mar, foi um show, falaram, você pode trazer uma convidada, Sagrassi, só leva Sagrassi. Aí ela, e ela é genial, ela, assim, ela tem um carisma e tem uma voz tão potente que as pessoas ficam encantadas muito com ela, um jeito. E nesse dia, nesse show, teve uma palestra e era um... Era, acho que o mês da mulher e tal, e vieram as mulheres periféricas para a plateia, para assistir. Elas faziam perguntas, como foi, como é ser mulher na música, os desafios da mulher na música brasileira. E aí a Sagrassi, acho que ela se identificou com as mulheres que estavam ali, e ela contou a história dela. Então, ela contou que ela chegou aqui, refugiada, e o marido teve essa ideia de sair de lá, em guerra, e buscar um refúgio no Brasil e oportunidade. E que ela aqui, ela, se não fosse, ela falou, só a mulher é capaz disso. Assim, isso é uma coisa muito da mulher, de ajudar. E ela teve um filho, ela perdeu um filho aqui no hospital, o filho dela morreu, e ela ficava no hospital sozinha. Ela contou isso nesse dia. Essa história a gente soube assim, foi isso que eu estava contando às meninas. Porque ela falou que ela sozinha nesse hospital, o marido trabalhando, e perguntaram para ela... Mas você não tem ninguém? Ela, não, meu marido está trabalhando. E aí ela contou que as mulheres que ajudavam... Ela nem conhecia, né? Que ela nem conhecia. Eram vizinhas que ficavam com a filha dela, porque ela ficou 2 meses no hospital com o filho dela, numa incubadeira, que acabou não sobrevivendo. Enfim, aí ela é um encontro. E agora a gente fez músicas e... Enfim, estou sempre levando Sagrassi por onde, por aí, porque ela é maravilhosa. Que bom que você tocou no tema mulher, né? Pois é. Antes foi o Clube do Bolinha, agora é o Clube da Luluzinha aqui. É lógico que essa conversa passa pelo tema de gênero, né? Reuniram essas três mulheres, não foi à toa aqui, mulheres de sucesso, poderosas, potentes, que têm uma carreira bacana. Eu queria perguntar para vocês, é lógico que eu não quis que o nosso papo todo girasse em torno da coisa do gênero, de mulher, porque eu acho que a gente perde também alguma coisa nessa, se fosse uma coisa monotemática. Mas eu queria perguntar para vocês se a questão de ser mulher, em algum momento, representou algum entrave, algum problema, enfim, porque instrumentista, mulher, no Brasil, como é que foi? Lalan, eu sei que você muitas vezes fala sobre isso, né? Assim, porque o meu instrumento não é um instrumento muito do universo feminino, né? Hoje em dia é, e eu sinto uma pitadinha assim, de orgulho, de felicidade de ver hoje que eu influenciei muitas meninas. E eu viajo, e não só as meninas, os meninos também. Acho que eu apareci ali para o público, para o grande público, ali tocando na cozinha, que a gente chama cozinha, é a parte onde tem a melhor parte da casa ali da banda. Olhando para a pianista e a saxofonista, mas a cozinha é onde tem a percussão, a bateria, o baixo. Enfim, eu tocando ali com a Cássia, eu apareci para o público. E tinha um destaque ali, eu acho que também não só eu como o carrão, que é um instrumento que eu ajudei muito a popularizar aqui no Brasil, que era um instrumento flamenco, assim, na verdade, peruano. Mas, enfim, tocando ali, eu acho que muitas meninas viram a possibilidade de fazer uma coisa que elas achavam que não era capaz. Elas me viam ali, imagina, eu que engano bem na idade, elas me viam ali, achavam que eu tinha, sei lá, 13 anos e desse tamanhinho no... magrelinha, tocando e conseguia fazer aquilo. Então, elas achavam, pô, se ela pode, eu posso. Então, eu vejo por aí. E hoje em dia não é assim, mas quando eu ia para os estúdios gravar, eu fui conquistando também isso. Mas eu não via as mulheres. Eu sempre tocava nas gigs, eu viajei, toquei com quase toda a música popular brasileira e eu era sempre a única mulher na banda. Então, assim, eu ia para o estúdio gravar... Isso era bom ou ruim? Era bom porque eu tinha um quarto só para mim. Eu não dividia quarto, eu era a única. Mas eu negociava com os músicos, assim, quando eles tinham os namoros, as coisas. Eu digo, pai, beleza, pode cair aqui hoje. Eu liberava a minha suíte. Mas você se destacava porque você era a única mulher? Ou isso era uma coisa que você tinha que se safar de algumas situações? Não, mais ou menos. Assim, às vezes você se destacava, mas às vezes tem também um descrédito, sabe? Eu tocava, assim, quando eu lancei meu primeiro disco, e eu, como falei, eu fiz canções, eu tinha muita música guardada, e aí eu resolvi fazer um disco
meu primeiro disco. E eu peguei aquele, reuni aquelas canções, e como eram as minhas composições, eu fiz um disco todo autoral. Minhas composições tinham letras, então eu me aventurei a cantar. Nunca desejei ser cantora. Eu não gosto muito de... Imagina ficar o show inteiro só com o microfone na mão. Eu não acho legal, assim, acho meio monótono. Eu gosto de estar com os instrumentos. Então, aí eu fiz um disco assim, e aí começaram a falar, ah, ela é uma excelente percussionista, assim, mas a cantora... Eu falei, ah, que bom. Então, foi fazer um disco cantando também, que descobriram que eu sou uma boa percussionista. Só que maravilha, porque tinha umas, assim, aí eu fazia uma estreia do show da Cássia Eller, tocando um birimbau. Aí... diziam que o birimbau estava baixo, assim, nunca a mulher era assim. Então, passei também por todo esse descrédito. Quando eu ia tocar, às vezes eu chegava assim, alguém me indicava, eu chegava no estúdio, eu tinha, claro que tinha, um pouco do preconceito. E era um universo muito masculino, sempre. Então, eu ia para os estúdios gravar, e depois que eu gravava e tocava, e eu acho que, hoje em dia, eu não, assim, a gente tem sempre os desafios, mas eu tenho... tenho a minha assinatura, tenho prestígio, tenho experiência, e hoje em dia é diferente. Mas, claro que a gente tem um descrédito. Eu comecei a tocar em trabalhos que eu ganhava menos. Todos os músicos ganhavam duas tabelas e eu ganhava uma. Aí, depois, eu negociava. Falei, vem cá, mas eu tinha um puta destaque no show. Quando eu aparecia, uau! Eu falei, aí você tem que se colocar. Então, eu falava, aí, ah, ok, não, você ainda está ganhando uma tabela, então agora você vai ganhar... Aquele tempo que tinha duas tabelas. Né? É. Mas, então, é sempre assim, é sempre uma conquista. É, eu acho que é isso, porque não é um universo tão... É, pelo menos assim, na bateria, na percussão. Mas eu tinha isso de chegar no estúdio e não ter nunca nenhuma mulher tocando. Eu era uma das únicas mulheres que gravava. E era no tempo que não tinha Pro Tools, não podia errar, não. Tinha que... É. Você deu uma pedalada. Então, é, conquistando isso, assim. Eu me lembro que teve uma época que eu estudava no mármore, porque a minha mão, eu tinha que ficar com o canhão na Salvador, terra dos percussionistas, então tem essa coisa, assim, deixa eu ver, você tem calo? Ah, é, tá ficando com calo. Então, assim, eu falei, ah, é? Aí eu não estudava, que nem jogador de vôlei que treina com aquela bola pesada para depois pegar a bola leve. Então, eu treinava no mármore. Aí eu tenho uma patada que eu conquistei, porque eu não podia ser igual aos caras que tocavam. Eu tinha que ser melhor que eles para poder chegar nos lugares e trabalhar. E assim foi a minha meta sempre. Para você foi muito diferente? O sax também, ele também é um instrumento que é bem masculino, né? Quando eu comecei, assim... Eu tocava muito, ainda tinha big bands, orquestras de big band. Então, eu ia sempre, os músicos, a maioria eram militares, né? Eram trompetistas, trombonistas, e eu no sax. Frequentemente, eu era a única menina que ia no ônibus também, a tocar em baile, não sei onde, baile. O baile também não é... Você tem a cantora, mas os músicos, musicistas, a gente até falava músico, né? O musicista, instrumentista, geralmente... Aí conheci algumas amigas minhas que faziam a Sueli, tocava barítono. Depois a Guta começou a tocar trompete, mas poucas, assim, poucas mulheres no sopro, né? E aí, essa questão de tocar com cantores foi uma coisa que, assim, que eu sempre me perguntei, por que é que eu nunca consegui entrar em turnê com cantores? Nunca rolou, né? O que foi bacana, por um lado, para mim também, porque eu comecei a criar os meus projetos. Então, desde assim, da minha primeira... Saí da faculdade, eu criei o Rabo de Lagartixa, que até hoje a gente tem... E eu fui criando meus projetos. Eu já tenho, sei lá, 13 CDs gravados. Né? E eu sempre criando, produzindo, porque é uma coisa que não tinha rolado. Não sei se... O que é essa coisa de, talvez, um pouco dessa, do descrédito? Eu fui criando, construindo essa credibilidade com fazer, pesquisando, estudando, arranjo, improvisação, tocando. Porque não é só ser mulher, é o instrumento que você toca e ainda... É. Ainda ser da música instrumental, que também tem uma coisa que é, às vezes, uma barreira, né? Porque você tem que ter muitos skills, né? Você tem que saber muita coisa para poder... Enfim, mas a gente vai indo. Também tem coisas boas que acontecem pelo fato de você ser mulher, né? As pessoas também têm um diferencial. É uma mulher que toca. Então, tem coisas que abrem também. Mas a gente tem que estar, assim, muito sério... para conquistar esse lugar, né? Tá batalhando muito, né? É, e sabe o que eu vejo, Marina? Que é um momento assim, a gente nunca ouviu tanto essa palavra, empoderamento, né?
eu acho que é um momento também de sororidade muito forte, assim. Até as mulheres, elas não são muito... Elas são um pouco descrentes das mulheres que tocam. As mulheres vão montar uma banda... aí, assim, hoje em dia, acho que tem um olhar de representatividade, de chamar as mulheres assim, para produzir, para gravar, para ter. E isso é muito bom, porque qualifica. Eu fiz um projeto, eu te falei, que eu busquei uma hold mulher aqui no Rio de Janeiro, não tinha. É. Quer dizer, não encontrei. Então, nos 6 meses de trabalho, ela ficou qualificada e saiu com diploma de hold. Então, assim, eu acho que as mulheres estão com esse olhar também para dar oportunidade. Porque não é só o cara, o cantor, montando sua banda, que ele quer só uma banda de homem. As mulheres também. Não tem muita... Não sei, numa época... Acho que eu venho de uma época que... Ao mesmo tempo que tem uma mulher na banda, é um destaque, mas hoje em dia não é mais tão... Não é tão destaque assim, né? É mais comum, né? É mais comum. E é muito bom isso. Mais comum. O piano, essa história não se aplica ao piano, né? Não, o piano ele é um instrumento que tem um histórico muito feminino, mas o piano de música erudita. Então, assim, a música popular ou a música instrumental voltada para a música popular não tem história. Primeiro que não tem tanta história, estou dizendo de história de séculos, né? E não é uma história também que a mulher esteja, porque é um lugar do popular em geral, né? A música instrumental do popular, do folclórico. Então, da música erudita, não. É muito comum, né? Da música de concerto. No meu caso específico, tem uma grande mulher na minha vida, que é a minha mãe. A minha mãe ela saiu de Natal, do Rio Grande do Norte. Ela era uma família muito, muito pobre. E ela foi uma libertária total, assim. Aquele exemplo da mulher da década de 70... Quer dizer, óbvio que ela nasceu na década de 70, mas que lutou 60, 70, quebrando todas as barreiras, assim, mesmo sendo uma época muito libertária para todos, né? Mas assim, eu sempre tive em casa uma referência feminina que nunca me mostrou nenhum limite por ser mulher, muito ao contrário. Assim, ela sofreu muitas coisas bem difíceis, mas de peitar, de enfrentar e de conquistar os sonhos, seja porque era muito pobre, seja porque era mulher, seja porque não teve apoio, enfim... Então, eu acho que teve uma coisa de muita força mesmo, assim, feminina em casa. E depois que eu toquei com meu pai, eu tenho um duo de piano há 15 anos, então foi muito bonitinho, porque a gente participava dos festivais de jazz. Atenção, ela tem um duo de piano há 15 anos. Oh, cara, ela está querendo insistir muito nessa pauta da velhice. Daqui a pouco ela vai falar, ela pinta o cabelo. Lá fora, tenho há 15 anos um duo de piano. Mas, assim, era muito bacana que a gente segue tocando até hoje, porque eram duas. Então, eu não estava sozinha, entendeu? Então, assim, não tinha quase nenhuma mulher, mas eram duas, pelo menos. Então, era muito legal, porque eu também tive esse afago de perceber que não tinha nenhuma mulher, mas, pelo menos, eu estava com uma mulher, entendeu? E não é assim, né? Apesar do instrumento, como você falou, ele é mais desse universo feminino, né? As mulheres estudavam piano. Você não via as mulheres tocando também nas bandas. Eu não toquei em nenhuma banda que tinha uma pianista, uma tecladista. Nas gigs que eu fiz todos esses anos. Assim, com essa coisa dos artistas de turnê, os cantores, assim, é raro. A Lalalã, eu acho que ela tem uma coisa específica nessa conquista, porque assim, quase não se tem mulher que acompanha o cantor. Não sei se era porque era questão da economia do quarto, mas... Não, acho que é porque eu estudei no mármore. Aí eu fiquei com uma pegada. Apesar da mão de pequena, tem uma pegada... A mão cheia de calo. Às vezes eu pego uma coisa e estou cozinhando, aí eu pego no forno, assim, eu falei, caramba, queimei, porque é tão grossa a mão que eu vou... Que vai de boa. Vai. Já que vocês superaram esses entraves, as três, né? Cada uma da sua forma. Electro.